Tem um gambaxiri aqui. Um gambaxirinha. Um gambaxirinha. Ih, passou o cu. Passou não. Ai, ai, ai. Botou os dedos na boca mesmo. Engoliu a isca. Aqui, ó. Ah, rapaz. Olha. Esse pequenininho é brabo, valente, né? Olha. Olha que salseiro que ele arrumou. Machucou ele todinho. Calma, calma. Vamos ver a altura dele aqui, ó. Você é brabo, né? Agora. Espírito, espírito. E voltou. Ah, Deus do céu, rapaz. Tá filmando, não tá? Pegou, hein? Ih, acho que esse tá jump errado, hein? Vem, negão, vem. Vem, negão. Vem, negão! Vem, negão! Olha as pedras ali, vai ver a minha linha. Olha essa briga dele, né? Oi. Nem ele caixa, tô aqui. Pode ir embora, Zé, filho. Já deu seu show. Rapaz, ele tá com o dedo na boca. Olha que fica com o dedo já, olha. Vai embora, mesquinha. Olha aí, se eu dou mole. Deixar ele na pedrinha aqui, né? Posso perder uma esquinha que o meu sogro deixou pra mim, não? Você tá doido, rapaz? Você tá doido? Uma esquinha que o sogrão deixou de herança. Aí. A isca que tu deixou pra mim. Douradinho bonito. Deve dar um quilo e pouquinho. Mas vamos fazer o que tem que ser feito, né? Dar vida pra ele, porque se acabar o peixe, o que vai ser de nós se gosta de pescar, né? Ainda mais esse peixe aqui, ó. Olha aí. Vê se arrebentou meu líder. Aí.
tava bem enfiado, hein? Macho. Dourado macho. Douradinho macho. Vou tirar uma fotinha pra registrar o momento, né? Ele merece, né? Ele merece, ele merece. Esse peixe tem um cheiro muito lindo, meu irmão. Vamos passar a altura dele? Deixa eu ver se tá filmando direitinho. Tá filmando. Vamos passar a altura do danado, né? Aí, dourado hoje aqui, ó. Sábado, acho que é dia 21, não sei. Dourado bonito. O Rio Pomba. O rio nosso que só, essa poluição. Mas graças a Deus tem vida, né? Vai embora pra casa. Por mim você não morre nunca mais, peixe. Tá? Solta alicate, né? Solta alicate, seu mané. E fingindo de moto, foi embora. Valeu.